Rapaziada, dia de relaxar aqui, ó, e reagir umas faltas no FIFA. Tá começando já com o CR7 na Arábia Saudita. O seu novo time, já deixa o like e não esqueça de me seguir lá no Insta pra gente chegar a 200k, gente. Falta pouco. Link tá aqui na descrição e no primeiro comentário fixo. Vamos pra cima, família. E hoje tem modo carreira, hein? Hoje tem modo carreira, vamos ver. É uma coisa que eu tenho que treinar mais é falta. Até pro nosso modo carreira ficar mais da hora, né? Nossa. Tava longe, viu? Tava longe, hein? Vamos ver a batida aqui, ó. Foi de lado de pé. Não foi aquela batida forte. Mas foi um baita golaço, né? 32 metros, mano. Que isso? Pegou 140 km nessa batida? Chocado. Chocado. Começamos com uma falta realmente muito bonita. No final do vídeo eu vou falar qual que eu achei mais bonita aqui. Essa aqui começou bem, beleza? Começamos bem com o CR7 já estreando aqui na Arábia Saudita. Ih, rapaz, quase gol olímpico aí, então. Duelo dos gênios, né? Só gol hoje aqui, rapaziada. Começou com o CR7, agora o Messi. E aí eu vou deixar essa bomba pra vocês. Qual foi mais bonita? Caraca, essa aí lembrou aquela do Kroos na Copa do Mundo de 2018, mano. Só que era do outro lado e o Kroos bate com a perna direita, né? Mas foi bem por aí. Foi bem nesse estilo aí, cara. Rapaz, difícil escolher qual foi mais bonita. A do Kroos foi mais aí, na real, ó. No Cobol. Toma. Só que, no caso do Kroos, a bola foi lá do outro lado. Como no Messi e não nessa do Arnold aí. Mas a posição foi mais ou menos assim, eu acho, cara. Que batida do Arnold. Olha o cabelinho do Grealish ali. Dando aquela voadinha, né, mano? 27 metros, a bola foi a 114, né? É, essa aí, bonita, óbvio, né, gente? Mas atrás do Messi do CR7, na minha opinião. Mas foi uma bela batida. E o Arnold, ele pega bem na vida real, né, mano? Ele bate bem também na bola. Ele é brabo, mano. É um lateral muito bom. Ney, do Cobol, hein? Ah! Ô Ederson, combinou com o Neymar, hein? Vamos conversar aqui que isso aqui foi combinadinho. Isso aqui foi combinadinho, porque a bola tava na mão dele, ele foi dar um pulo ali todo estranho, e aí a bola passou. E outra coisa engraçada dessa batida de falta é que tinha um jogador atrás da barreira. Eu acho que é o Rodri. Botaram o Rodri lá atrás da barreira, mas se liga aí, ó. Nossa, mas se o Ederson ficasse parado, ele pegava a bola. É só esticar o braço assim, ó. Olha lá, tava lá dele. Olha lá, mano do céu. Que pulo, mano. Que pulo. Vai, Ederson. Cata a borboleta pra gente. Beleza. Não tirando o mérito do Ney, que acertou um belíssimo chute, né? Ibrahimovic. Com curva. Nossa, que batida, mano. Curioso pra saber a força e a distância direitinho. Olha ele, concentradaço, mano. Que batida, o goleiro quase pegou. O goleiro entrou no gol, inclusive. Tá agora, 27 metros. A bola passa tudo completamente pelo lado da barreira, né? A barreira ficou parada, mas tudo bem, que ela passou pelo lado, ó. Mesmo se pulasse, não pegava. Ou até pegava naquele 9 ali. Bonita, mas atrás de Cristiano Ronaldo e Messi ainda, na minha opinião. E Tartaruga Ninja. Vamos ver o que o Tartaruga será capaz. Courtois. Já pensou a final da Champions esse ano? PSG, Real Madrid. Não tem como, né? Eles vão se enfrentar, eu tô maluco. Já vão se enfrentar agora, nas oitavas. Ou não? Rapaz, que três dedos, hein? Que três dedos, hein, gente? Que três dedos, mano? Nossa, golaço, hein? Golaço. Chuteira da Nike também tá um absurdo. 31 metros. 3-0 com 138 km. Que isso. É, essa aí entrou no patamar Messi e Cristiano Ronaldo, hein? Meteu um 3-0 assim só o Roberto Carlos, mano. Aí o Mbappé foi lá e fez, tá ligado? Tartaruga Ninja brabo. Grande cobrança. Sai lá, bora. O maluco meteu uma bola variante. Gente, a bola fez isso aqui, ó. A bola foi isso aqui, ó. Isso aí que você acerta na pelada, acabou. Você fica em festa um ano. Mas difícil acertar uma assim, né? Ó. Que isso, mano.
Aí não dá nem pra culpar o Ederson dessa vez, né? 23 metros, 119. Nossa! O Ederson. Cara, se liga. Que curva maluca da bola, mano. Meu pai, mano. Esse aí, pra mim, mais bonito pela curva. Pela curva maluca, ganhou a falta mais bonita até o momento. Agora a gente tem o Mané. Por baixo. É estilo Ronaldinho Gaúcho, né? Só quem sabe, né? Batidinha aqui, ó. Isso é estilo bruxo. Estilo bruxo. Você é mais pra pegar ali a barreira de trouxa que vai pular. E o cara manda por baixo, né? Bonito gol. Bonito gol, ainda mais por lembrar Ronaldinho Gaúcho. Mas eu achei Cristiano Ronaldo, Messi, Salah ainda na frente. Salah liderando, na minha opinião. Depois Messi, CR7 ali em terceiro. Ralandinho. Aquela batidinha de pés, pra quem jogava pés das antigas, né? Botava pro lado e chutava, sem muita firula, e era gol, tá ligado? Pra quem jogava os pés in Eleven lá das antigas, era isso aí. Me botava de lado ali, tum. Nem tão antigo, né? Você pega o pés 22, pés 21. É mó da hora fazer golzinho de falta, você só mira um pouquinho pro lado, bate, a bola faz isso aí. E entra. Gol de falta geralmente é bonito, esse aqui é bonito, mas não se compara com os outros, na minha opinião. Caraca, tá longe, hein? 31 metros, rapaziada. O que, que o Benzema vai aprontar? Nossa. Que batida, mano. Que batida, hein? A bola viajou, viu? Tava longe. 30 metros. Nem foi tão forte comparando as outras. E morreu no ângulo. Ela entrou no ângulo, tá? Golaço. Golaço, né? O cara é brabo, mano. Não tem jeito. Voltamos pro Gold. Ô, louco, mentira. Não. Foi combinadinho com o goleiro, gente. Que foi isso, mano? O cara descobriu um jeito de bugar goleiro cobrando falta, é isso? Nem ferrando, mano. O cara fez uma cavadinha na falta e o goleiro aceitou. Beleza. Cara, ele meteu uma cavadinha, a bola foi muito alta. E olha o Neymar atrapalhando o goleirão. Esse aí não entra nos mais bonitos porque, mano, não tem como, né? Foi bizarro o negócio. Foi da hora ver porque foi diferentaço, mas não é mais bonito. Agora aqui, ó, 6'7", 43 metros. Muito longe, mano, no Cobol. Quero ver a força disso aí, hein? Quero ver a força disso aí, mano. Pô, legal que não dá pra ver, né? Aí, ó. Caraca, meteu 150. Nossa, que curva, mano. O goleiro tava ali pra enfeite só, porque não dava. A bola foi muito alta e do nada cai, ó. Cara, ela cai numa violência que se pega alguém, destrói, mano. Tem mais, tem o Rashford, que bate bem pra caramba na bola na vida real, mano. O cara é brabo. Nó. Golaço do Rashford. Cara, agora tá difícil escolher mais bonito, hein, gente. Tá difícil escolher mais bonito, hein. Aquele do Salah, do Cristiano Ronaldo, que foi agora há pouco também. Esse aí também foi lindo, mano. O cara meteu um 3D também, ó, se liga. Que batida do Rashford, velho. Nossa senhora. Golaço. Golaço. Pô, tava tão bom e acabou, gente. Cara, qual foi mais bonito? Vai. Eu fico entre o Salah, que fez aquela curva absurda, e o do Messi. Caralho, também tem esse último Cristiano Ronaldo. Aquele do Messi que ele tava quase o Olímpico, foi lindo. O do Salah com essa curva maluca e o do Cristiano Ronaldo, o último, o CR7, que também teve a curva maluca. Acho que pela forma que foi, acho que preferi o do Salah, mano. Sei lá, mas acho que qualquer um deles poderia muito bem ganhar o prêmio de gol mais bonito aqui desse vídeo. O que vocês acham? Comentem aí, o link vai estar na descrição. Vejo vocês depois.